Oi, gente linda! Tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Para quem não me conhece, eu sou a Baiana GR, trazendo mais um joguinho novo aí que tá para sair na Steam, no estilo Craft the World de sobrevivência, o Guardian of the Sacred Tree, que é, eu acho que é Guardião do Santuário, né? Em tradução aí, isso é uma demonstração, como eu falei, com a galera. Se vocês quiserem testar, também gostar. Se quiser testar, vai lá na Steam e testa, tá bom? Vamos criar aqui um novo jogo, tá? É um jogo de sobrevivência 2D aí, tá, galera? Então, nossos personagens são corujinhas, muito fofa, galera. A gente pode criar aqui, a gente pode começar. Olha, tem várias corujinhas. Ai, que linda, corujinha ninja! Olha esse! Ai, eu gostei dessa. Ela começa. Ah, cada. Ah, eles começam com as mesmas coisas. Ah, eu quero essa rosinha. Ah, mas essa aqui também é muito linda, ela, né? Tá, Baiana GR. Isso aqui é os itens que a gente começa. Starter, os equipamentos. E o Start Item. Duas mochilas. Talento, não tem? Create Character. Ah, aí dá pra você dar um nomezinho. Pronto, peguei esse nome. Não, vamos lá. Entrar no jogo. Ai, que bonitinho o jogo. O prólogo. May Live, prólogo. Single player. Ah, tá. Tutorial. Online, live? No tutorial. Tá. Vamos no prólogo aqui, que é o single. Oxe, vai ter multiplayer ele? Olha. Dificulte normal, hard. Olha! Caraca, dei. Caraca, dá para você configurar tudo até o dia. Caraca, deixa eu ver. Wait, RAM 20, aí até PC RAM. Caraca, tem bastante configurar, né? Bastante. Ok, eu botei no customs aqui, eu mesmo configurei aqui do meu jeitinho. Aqui tem, se você quiser, que a sua mochila caia, tá? Quando você morrer. Não, né? É aqui eu botei para dropar essa mochila aqui, dropar tudo. Deixei aqui mesmo no normal que tá, tá? Loop, Weaver, Andar True, tá? Isso aqui são os ataques. Night Interval 2, tá? O resto eu vou deixar tudo aí, tá bom? Ok, esse aqui é o nome do mundo, deixa isso mesmo. E vamos lá, vamos entrar lá no mundo. Ok, entramos aqui. Aqui sou eu e aí são os meus guardas. Ok. Dear, what city celebrate mass praise next? Aí ele quer que a gente vá para algum lugar. O que, que é isso aqui? Umas coisas para cá. E eu tenho uma pedra aqui grande. Dá para quebrar? Tem um negócio ali. Vamos quebrar essa pedra. Dá para pegar? Oh, ok. Comida, né, gente? Por que, que ele não tá mandando a gente? Tem uma picareta de quebra aqui os broquinhos. Pega. O que é isso? Cheio de coisa aqui. Ah, tem mais aqui. Tem mais aqui. Tá. Ok, olha que legal. Tá bonita a arte do jogo, né, galera? Nós temos fome e sede também, tá, galera? Comer. Interagir aqui. Pegar madeira. Collect leaf. Que é isso? Tá, vamos pegar aqui. Madeira a gente já tem, mas como que a gente pega? Ah, é ali em cima. A gente pode pular, ó. Ah, e pegar. Pronto. Legal. Boa. Craft uma knife. Tá mandando a gente fazer uma faca. Ó, já fizemos. Tá. Arrive at the gate. Ah, esse aqui é o portão. Go to gate side. Esse aqui é cama. Aqui é o gate. Né? Tem um negócio aqui pra cá. Ah, desce pra baixo. Tem que matar os inimigos. Deixa eu pegar aqui. Cadê minha faca? Que é essa? Ok. Mas cadê a faca aqui? Ah, a faca tá aqui. Ok. Stone Hammer. Tá? Stone Hammer. Repair the gate. Ele quer que a gente repare o portal. Cortar isso aqui. Ops. Oxe, tô conseguindo. Completa? Acertei? Vi? Ok. Battlefield, normal, battle league, por fazer. Ah, esse aqui é um negócio. Tá. Collecting. Pode botar água. Flor. Boa. Então, opa. Pronto. O povo tá plantando aí.
ela pra cima. Uma coisa pra ser. Cadê? Pego aí. E aquilo ali? A pedra. Um monte de coisa aí pra gente pegar. Legalzinho o joguinho, galera. Que é isso? Vamos quebrar aqui. Tchum. Ó, tá crescendo ali a nossa plantação. A plantação tá crescendo. Vou pegar aqui. Ok. Vamos quebrar. Craft Small Berry Field. Tá. Vamos botar lá em cima aqui. Será que cabe aqui? Mais uma? Aí. Pronto. Mais uma aí plantando. Será que tem? Aí. Muito, vou chamar aqui as pessoas. Já. Pronto, comidinha pronta aí fazendo. Opa, sempre coisa ali. Aí estão trabalhando. Isso aqui é o quê? Ó, dá pra subir mais lá pra cima. Ó, que isso aqui? É um negócio de abelha. Pegar mel? Ó. Tá ali em cima. Olha, tem todo um negócio aqui. Legal. Pegar aqui. Aí. Craft pool. Deixa eu ver. Que da hora. Olha a árvore. Pra cá. Tcharam. Eita, craft pool. Isso aqui é o quê? Negócio de água. Onde que foi parar? Tá. Vou botar um negócio de água. Ok, que tá perto do negócio de água, né? Ok. Digno water. Vou trabalhar aqui no negócio de água. Ok, perfeito. Wood, leaf, stone. Aqui a pessoa só tá pedra aqui. Pegar aqui. Pegar mais. Tool Factory. Fazer uma fábrica de ferramentas. Ok. Ó, a trilha sonora do jogo é legal, né? Gostoso. Botar a fábrica de ferramentas aqui. Não. Ok. Factory. Aí. Legal. Zeg no ouro. Trabalhador aqui para fazer isso. Find bambu ore. Bambu ore. Melon ore. Melon ore. Ah, bambu ore. Craft. Ah, ele quer que eu crafte um bambu ore. Eu acho que é aquele bambu no negócio de água. The mine used to collect bamboo needed to build bamboo ore. Ah, isso aqui coleta bambu? Coletava água. Não é? Bullet factor. É outro? X factor to produce. Não é? Vai produzir essa. Ah! Munição. Tá aí. Junto. Ok. Opa, sim. De madeira. Ok, o que é isso aqui? Ah, esse aqui são os coru... Esse aqui são os ovos das corujinhas? São os ovos. Eles acasalam. Ok. Ovos também. Aí as corujinhas vai nascendo.
Quando melão ora, melão ora, vem pra cá. Ali tem melão. Craft. Esse melão ora. Dá perto do outro, né? Por que não? Todos os dois aqui, um perto do outro. Ah, na verdade a gente vai botar ali. Ok. Perfeito! Olha que joguinho gostoso de jogar. Ai, sempre clica ali. Ah, gate. Aqui agora na trabalhar não tem, não. Como é que eu boto trabalhador? Não tem gate aqui. É, tem que ser um to the city gate. City gate, né? Então eu sono pra cá. City gate, como tá brilhando, porque é aqui, mas não tem como colocar. Olha, tem alguma coisa. Tô entendendo essa parte. É porque a gente tá sem trabalho. Trabalhador, abrir aqui pra cima. Fez uma pá. Tá, guardar algumas coisas aqui. Food storage. Aqui é food storage. Não tem um storage não para guardar as coisas? Tipo, soja, garden, bambu, factory, farm. Storage. Wood storage. Eu acho que seria legal ter um wood storage. Porque colocar madeira, essas coisas, né? Tô muito pesada. Vou botar aqui assim e vou fazer um wood storage aqui. Vou colocar aqui de pedra. Ah, e onde que ele foi parar? Aí eu fiz dois, tá? Menino, bota aqui dois. Vou fazer wood storage de transporte. Logic where, place. Acho que aqui vai de tudo, né? Aqui entra de tudo. Aqui é de comida esse. Esse aqui não é dessas coisas, aqui é só pra comer. Food storage. Tá aí metendo um monte de coisa aí dentro. Folha, flor, perfeito. Agora já pode pegar o negócio aqui que a gente fez. Ok, e aqui a gente pode, né? Tower defense. Ok, e agora eles vão vir só daqui. Eles vão subir, os inimigos vão subir por zigue. Ok, ele entra. Legal, craft single pistol, stone bullet. Onde que faz isso? Ok. De matinho. Single bullet. Tá de pedra, né? Vamos lá guardar. Ok, vamos voltar. Oh, tem mais bolsa. Tem mais. Vou fazer agora. 19 bullet. Tá fazendo aí. Agora nós temos uma pistolinha para matar. Comer alguma coisa? Delícia. Frutinha. Ok, dentro d'água. Perfeito. Botar aqui dentro. Deixa eu ver. É.
Dá pra tirar? Pintio. Lá pra cima. Oh. Lá pra cima. Já tá cá de longe. E o negócio da a casa das abelhas. E... perfeito. Bem lampo. A gente faz uma lâmpada. E subir para uma lâmpada. Aí, opa, bota aí. Colocar para botar na armadura. Nice. Vai portal. Entra um portal. Ups. Deixa eu botar isso aqui. Tá? Encontrar o portal. Onde que tá o portal? Onde tá o portal? Explore mine. A gente tem que explorar isso aqui. Ah, o portal. Ó, oh, é o portal. O que será que tem naquele portal? Vamos minerar aqui e ver quem tem lá pra aquele portal. Coisa linda. Ó, um degrau de dungeon. Ele reserva todos os dias. Isso é uma dungeon. Hã? O que ele quer? Build a small tent. Tá? Será que a tenda é aqui pra mim? Será que é aqui essa tenda? Ah, a tenda vem mais coruja. Ah, eu posso tirar a tenda daqui? Desculpa, aí você tira a tenda e a coruja vai embora. Tá, ah, vou botar mais tenda aqui embaixo. Tá? Ah, você pega de volta. Ok, perfeito. Ah, esse aqui é soldados. Que é a tenda de soldado. Ok, agora tem umas corujas. Dá pra fazer mais uma? É assim que você recebe mais trabalhadores. Entendi. Ah, não dá pra botar aqui. Pode ser ali. Pronto, é, design someone to battlefield. Onde? Onde fica esse battlefield? Battlefield. Ah tá, é battlefield. Meu Deus, tô lendo battlefield. Ai meu Deus do céu. Pera, pera que eu não tô conseguindo vir pra cá. Ok. É porque aqui são três, né? Design work in a pool. E... ok. Ah, esse era pool, não era do ouro. Bambu mine, sim. Não, bambu mine. Ah, acho que é isso. E tool factory. Tool factory. E melon mine. Bullet factory. Pronto. Fight. Pedra. Ok. Aqui. Nice, nice. Onde é que vai colocar essa? Isso é uma torreta. A torreta a gente coloca aqui. Tipo assim. Trabalhador ali. Build, bullet, pack. Mas não já fiz? Eu já tinha feito bullet, pack. Ali. Fazer de novo. Fazer de novo o negócio que a gente já faz. Vamos subir e fazer.
É tipo lâmpada, uma coisa. Ah, é porque esse daqui. Ah, pera. Esse daqui tá fazendo o quê? Entendi. Esse daqui tá fazendo isso. Vou fazer munição. Agora entendi por que ele queria que eu faça esse. Cadê a tenda? Worker. Aqui. De mais matinho. Vou fazer mais uma tenda. Pra botar mais trabalhadores. Se você botar junto, eles fazem uma grande. Ah, tá vendo? E colocar as outras. Eles se transformam em uma. Ok, vamos botar aqui. Segue no work, mas eu já botei trabalhador lá. Trabalhador. Eu não sei se aqui é o local certo, mas eu. Ah, é lá embaixo. Então vamos tirar. Lá embaixo. Vamos levar pra lá, né? É aqui embaixo. Pronto. Build LED. Destroy the spider. Tá, lá pra baixo. Já precisa de. Eita, precisa de. Escada a descer aqui. Cadê? Ela é pra baixo. Como será que eu vou ter que fazer câmbio pra cá? Com a pá. É bem lento. Eu por aqui não dá. Passar. Dá pra fazer mais escada. Fica de hora. Não, não, não. Não tem como tampar aqui, não? Ah, só tapar. Pronto, agora ele não para. Mas a aranha vai sair por aqui também. Escada. Vai ter que vir pra cá. Aqui. Eu. Cadê o outro soldado? Morreu? Olha, ela tá aqui, ó. Olha o negócio grandão ali dentro. Caraca. O outro soldado caiu lá embaixo. O outro soldado caiu lá embaixo. Aqui, ó, é aqui que a gente tem que bater. É aqui que saem as aranhas pra ir atacar a gente. Quebrar isso aqui. Caraca, eu tô. Cadê minha espada? Uhum. Quase morrendo. Muito dano, né? O meu outro caiu aí. Caiu. Cadê meu? Tá. Se eu comer aqui alguma coisa. 15 de vida. Aí, aí. Precisa quebrar isso aqui. Eita. Eita, estão subindo. Mata, é muita aranha. E subir lá pra cima, tem um negócio lá, né? Pra tirar ele já. Vixe, Maria. Eu tô morrendo. O outro já morreu já. Vixe, Maria. Peraí. Ai, morri. Game over. É muita aranha. É muita aranha, gente. Olha isso. Oxe, o negócio ali não deu conta, não. Ixi, Maria. Olha isso. É muita aranha. Ixi, subiu. Quebrou. Tá destruindo tudo. Eita, destruindo tudo. Fazer munição aqui. Vai, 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 vai.
Ah, you have completed the prologue. Ih, disse que eu completei o prólogo. Tá bom, então. Mas é isso aí, galerinha. O joguinho é legal, viciante, meu. Amei, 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 amei. Aí no estilo Craft the World, né? Muito legal, galera. Um jogo de sobrevivência. Se você quiser também testar esse prólogo, vai lá na Steam também. Se você gostar do jogo, não esquece de deixar na sua lista de desejo. E não esquece também do seu like, caso você não tenha deixado ainda. Um beijo, um cheiro e vejo vocês aí no próximo vídeo do canal. Bye, bye, tchau!